Oi, galera! Tudo bem? Bom, no vídeo de hoje eu vou fazer um vlog pra vocês, que eu estou indo agora para o Guarujá. Então eu vou me maquiar, vou fazer eu chegando, vou gravar eu indo. Vai ser bem legal. É um vídeo bem diferente. Então se vocês já querem ver, já vai deixando o seu like, se inscreva aqui no canal e ative as notificações. E acompanhe o vídeo aí. E bom, gente, eu vou começar a me maquiar agora. Então vamos lá? Bom, primeiramente eu vou pegar a base. E bom, gente, já passei a base aqui, como não dá muito pra vocês verem ainda, mas eu passei essas duas bases, porque essa é mais clara e essa é mais escura, pra dar um tom melhor na minha pele. Agora eu vou passar o pó. Gente, eu coloquei esse negocinho aqui pra ser melhor para se maquiar e não ficar vindo muito na cara. Gente, eu vou ficar olhando aqui, porque eu tenho um espelho, como vocês viram anterior, tá? Bom, gente, eu vou passar esse pó da Vult com este pincel. Gente, eu consegui fazer o delineado, olha. Eu fiz com um lápis e agora eu vou passar um pó translúcido no rosto. Já passei aqui, como vocês podem ver. E agora eu vou espalhar. E bom, gente, eu já terminei de me arrumar. Eu coloquei esse brinquinho aqui, como vocês podem ver. Coloquei essas pulseirinhas aqui. Esta roupa. Essa blusa meio bordô. E esta calça jeans. Eu estou de crocs, porque não é uma coisa assim muito chique pra ir com as outras roupas. Então eu vou com esta daqui mesmo. E bom, gente, vai acompanhando o vídeo aí que eu vou ir mostrando pra vocês. Só tô esperando a minha mãe chegar e a gente já vai, tá bom? Então, um beijo e fica ligadinhos. Eu já estou aqui na estrada e daqui a pouquinho eu mostro mais pra vocês. Beijo. Bom dia, gente, eu já cheguei aqui e olha aqui que coisa mais linda. É que é muito perfeito. Agora eu já estou de biquíni. Daqui a pouco eu tô indo pra praia. E depois eu mostro mais pra vocês. Gente, olha aqui como que é. Ali é a área de churrasqueira. As pessoas estão gritando tudo lá embaixo. Aqui é a piscina. Ali a área. Ali. A família tá tudo lá embaixo. E daqui a pouco eu vou descer pra tomar café. Gente, bom dia. Hoje é dia 8 de setembro e hoje é o dia de eu ir embora. Eu estou indo agora pra praia, gente. Sou de biquíni. Não estou gravando muito pra vocês, porque aqui tem muita gente e eu tenho muita vergonha. Mas assim que eu tiver tempinho, eu gravo pra vocês. Vou tentar colocar várias fotos, vários vídeos e eu vou mostrando tudo.
Oi, gente, tudo bem? Eu acabei de chegar de viagem. Já são 11 horas da noite. Eu comi lanche, eu acabei de jantar. E bom, gente, eu vou ficando por aqui. Eu amei essa viagem. Se você gostou desse vídeo, eu quero que você deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Desculpem pelo vídeo ser curtinho, porque não deu para gravar muita coisa. Porque eu ia pra praia, voltava, ia pra praia, voltava. E eu não ficava muito com o celular gravando, tá bom? Mas um grande beijo e eu amo vocês. Até o próximo vídeo. Beijo, fui!